Será fácil eliminar os defensores rebeldes aqui. Cumpram a missão. Quando vocês capturarem o posto de comando, o ataque poderá continuar. Eu confio.
os outros fracassaram. Pirâmide.
foi visto. Vamos atacar as defesas rebeldes como um Rancor, perseguindo a presa. Preparem-se! Não vão desistir facilmente da última posição, mas não hesitaremos. Atacar! No local. A identidade é secreta. Eles não estão prontos para o que vai acontecer. Sei que você está por aí. Mais lutar contra nós.
Aidan Versus se apresentando. Estamos nos aproximando. Eu sofri com o calor e a areia aqui para sofrer uma derrota no final. Inaceitável. Reagrupar! Prepare-se para outra batalha. Temos que defender Fid das latas velhas. Vamos fazer com que paguem caro por tentarem ocupar Naboo. Nós lutamos! Nós vencemos! Yeah! Certo, pessoal! Os separatistas estão chegando e temos que detê-los. Defendam todas as posições! Contagem regressiva! Mas tão inteligente agora, não é? Detonador, não vou conseguir!
Avançada! Resistam mais um pouco e o ataque deles falhará. Come on.
Nós temos. Eu dou cobertura! São para manter essa posição. Ela não pode cair. Fazendo fogo de cobertura! Vem aqui. Estou. Chegou!
cara. Repelimos o ataque dos droides e Fitz está seguro. Bom trabalho, irmãos!